Nós estamos com uma previsão de queda no ano de 2014, em relação a 2013, da produção em torno de 10%, licenciamento em torno de 5% e exportação em torno de 29%. Porém, volto a ressaltar, segundo semestre será melhor que o primeiro semestre. Essa previsão, nosso crescimento se dá basicamente em função do maior número de dias úteis no segundo semestre. Nós já vínhamos alertando o mercado para isso, vimos que o primeiro semestre seria muito difícil, e também uma sazonalidade histórica em que as vendas no segundo semestre são superiores à do primeiro. E, claramente, o impacto da não elevação da alíquota do IPI. A verdade é que a situação econômica continua ainda de forma incerta, há uma preocupação muito grande do empresariado no sentido de fazer investimento. O mercado de caminhões no segundo semestre não deve ter uma diferença muito grande do primeiro semestre, ou seja, algo como 64 mil unidades, que é o que aconteceu no primeiro semestre. A gente espera que o segundo semestre venha a compor um pouco da perda que a gente teve no primeiro semestre, em função da gente ter maior tranquilidade comercial para o segundo semestre, baseado no fato que a gente ter um pouquinho mais de dias para trabalhar. A gente tem salão do automóvel, né, que é sempre uma alavanca importante comercial para que a gente possa dar um gás nas vendas, e a gente espera que o segundo semestre seja de fato, vamos dizer, um período de recuperação.